Em 2 Coríntios, capítulo 1, lá no versículo 4, está escrito que Deus nos conforta e nos fortalece nos momentos de dificuldade. Nós vamos agora aqui nos dar, vamos agora aqui nos preparar para a nossa oração da noite de hoje. E vamos dar continuidade ao nosso propósito dos 21 dias de oração. Tem sido uma grande bênção, tem sido uma maravilha, 21 dias de oração para Deus tirar toda a maldição que atrapalha a sua vida. Ele jogou o sal nas águas do rio. E conforme ele jogou o sal, a maldição ela foi embora. A maldição desapareceu. E durante esses 21 dias, nós temos orado todas as noites, estamos aqui orando, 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 apresentando sal para Deus tirar a maldição da vida das pessoas. Você pode já ir deixando aqui nos comentários do canal o seu pedido de oração para essa noite. Nós sabemos que essa oração da noite ela é muito importante. Porque quem termina o dia orando, desperta para um novo dia abençoado. E graças a Deus tem sido realmente isso que tem acontecido na vida daqueles que têm orado aqui comigo. Você que está pela primeira vez, seja bem-vinda, bem-vindo. Não importa a sua religião, nós não estamos aqui falando de religião, mas estamos aqui falando de Deus. Então vamos orar. Agora, você pode também preparar o copo com água. O sal representa a maldição indo embora. A água representa a bênção chegando. Então vamos agora orar. Eu vou fechar os meus olhos. Se você puder, aonde você está aí, fechar os seus, feche também. Senhor nosso Deus e nosso Pai, é no nome de Jesus Cristo que nós agora entramos na tua presença para a nossa oração da noite de hoje. E a tua palavra, que tem sido a nossa luz, ela diz que o Senhor nos conforta e nos fortalece nas dificuldades. Então eu oro por essa pessoa que está passando por dificuldades, mas ela tem orado e tem buscado o Senhor aqui nas orações do nosso canal. Nós estamos, meu Pai, nesse propósito de 21 dias de oração para o Senhor tirar a maldição da vida do teu povo. Meu Deus, tem muita gente que está sofrendo. Tem muita gente que está angustiada, que está oprimida, que está, meu Pai, sem saber o que fazer da sua vida. Tem muita gente, meu Deus e meu Pai, que, meu Pai, tem buscado a ajuda do Senhor. Então, da mesma maneira que aquele sal, ele foi jogado nas águas daquele rio, e a maldição, ela foi embora, então venha também, Senhor, tirar toda a maldição que tem atrapalhado a vida dessa pessoa. Tira a maldição dessa casa. Tira a maldição desse lar. O vício, as brigas, a separação e os desentendimentos. Tira, meu Pai, a maldição que tem, meu Deus, feito a vida dessa pessoa andar para trás. Quanto mais ela luta, quanto mais ela se esforça, menos ela tem na vida dela, porque há uma maldição. Tira, meu Deus, a maldição que está na saúde, porque, meu Pai, quanta gente está aí doente, está sofrendo. Então tira essa maldição, que nessa noite o teu poder seja derramado. Como meu Pai Eliseu derramou o sal, o teu poder seja derramado e essa pessoa, meu Pai, seja abençoada em nome de Jesus. Aqui
estão os pedidos de oração que o teu povo está deixando, Senhor. Que cada um que deixa o seu pedido de oração seja visitado nessa noite. Seja, meu Pai, tocado e abençoado pelo teu poder. Que todos tenham a resposta do Senhor. Abençoa também todos os dizimistas da tua casa. Ah, meu Pai, abre as janelas dos céus e derrama as bênçãos sem medida sobre a vida dos dizimistas, conforme o Senhor promete na tua palavra. Eu oro, meu Deus e meu Senhor, eu oro a ti nessa noite, para que a bênção do Senhor venha sobre essa pessoa. Consagra este sal que está perto dela, para que quando ela jogar o sal, fazer uso do sal, a maldição vá embora. E abençoe também a água, para que quando ela beber, a bênção venha chegar. Que a tua bênção esteja sobre todos que têm orado comigo. Que a tua proteção esteja sobre essa pessoa que tem, meu Pai, feito aquilo que o Senhor manda. Abençoa aqueles que estão fazendo os 21 dias. E abençoa essa pessoa que está ouvindo a oração hoje pela primeira vez. Meu Pai, eu entrego a vida de todos nas tuas mãos e eu te agradeço. Em nome do Pai, eu te agradeço. Em nome do Filho, e eu te agradeço. Em nome do Espírito Santo. E você que crê, diga, eu creio. Agora respira fundo e diga graças a Deus. Vamos agora beber da água abençoada. Muito bem, graças a Deus, mais uma oração dos 21 dias para Deus tirar a maldição da sua vida. Agora, é importante que você não quebre de maneira nenhuma. Amanhã eu vou estar de volta aqui 15 para 6 da noite. Então não fale, não quebre, porque nós já estamos chegando ao final desses 21 dias. Então não fale de maneira nenhuma amanhã. Não fale, não deixe nada atrapalhar você. E você que está pela primeira vez, chamo você para se inscrever aqui no canal. Não importa a sua religião. Nós estamos aqui falando de religião, mas estamos aqui falando de Deus. Todos nós, independente da religião, precisamos da misericórdia de Deus, não é verdade? Então, clica no botão abaixo do vídeo, inscrever-se. Acione também o sininho que está aqui embaixo para você receber as notificações. Sempre dá o seu like. Você clica na mãozinha aqui embaixo, no joinha, se eu gostei. Aí o YouTube, o que o YouTube faz? Ele pega essa oração e ele vai mandar para outras pessoas. Porque você falando que você gosta, o YouTube vai entender que isso aqui é bom para outras pessoas e ele vai mandar também por outras pessoas. Agora, é claro que a gente não pode esperar o YouTube, né? Você pode também compartilhar essa oração no WhatsApp, manda lá para as pessoas que você conhece, lá no Instagram, Telegram, Facebook. Assim você vai ajudar muitas outras pessoas. E falando em ajudar, gostaria de lembrar também que eu faço também diariamente. Eu não faço só essa oração da noite, mas em outro canal eu faço também todos os dias a oração do meio-dia, a oração forte do meio-dia. Se você também quer participar da oração do meio-dia, é fácil. Você vai aqui na barra de pesquisa aqui em cima e digita assim, oração do meio-dia com o pastor José Carlos. É uma bênção para você e também para a sua família. E falando em oração, agora aqui no final vai aparecer um quadradinho, que são mais orações, a bolinha, que também serve para a pessoa clicar e se inscrever. Que Deus te abençoe, tenha uma boa noite, fique com Deus. E lembre-se, quem termina o dia orando, começa o novo dia abençoado por Deus. Fica com Deus. Boa noite.